Itatiaia, já aqui conosco o presidente da Federação Mineira de Futebol, Adriano Aro. Primeiro, Adriano, te agradecer pela gentileza e o carinho de estar aqui presente e já emendo te pedindo para fazer um balanço do futebol mineiro, porque nós temos representantes garantidos na Série A, um quase garantido na Série B, falta pouco, um representante digno na Série C, com a campanha que fez, e temos três times na Série D, ou seja, no ano que vem Minas Gerais terá representante em todas as divisões do futebol brasileiro e no feminino, na terceira e na primeira. Boa tarde, mano, obrigado. É um ano espetacular para Minas Gerais, eu diria, né? Tivemos aí todos os clubes da capital de volta Série A, então vamos ter um 2023 excelente para Minas. E a campanha do Pouso Alegre, que eu acho que merece um destaque à parte, porque foi um acesso muito suado, muito difícil. Eu estive lá na final, o time tinha condições de ter sido, inclusive, o campeão da Série D, mas por uma conjuntura ali de campo, né, dentro das quatro linhas, isso não foi possível, mas foram guerreiros, batalharam muito. E não é de hoje que o Pouso Alegre vem fazendo uma campanha espetacular. Eu acompanho o clube desde a segunda divisão, acompanhei cada acesso e pude ter esse ano a alegria de vê-lo ascender para a Série C do Campeonato Brasileiro, que não é pouca coisa. Minas volta a ter um representante em cada divisão, isso é sensacional. Claro, a Série B ainda não terminou, né? Mas confiamos aí no desempenho do Tombense. A gente acha que o clube está bem posicionado ainda. É, matematicamente ainda não está garantido, né, a permanência, mas faltam três jogos aí, mais três rodadas, e pelo que o clube apresentou, a gente sabe que ele tem condições sim de permanecer na Série B, então Minas volta a ter um representante em cada divisão. Sensacional, futebol feminino também voando, então eu diria que foi um ano sensacional para Minas Gerais. A gente espera conseguir seguir nessa toada, né, para que a cada ano tenhamos aí os nossos clubes ascendendo. Eu digo, agora está até difícil, porque praticamente todos os clubes do Mineiro do ano que vem já tem calendário aí o ano todo, né? Nós temos três clubes então na A, um na B e um na C, cinco garantidos, mais os três que vão disputar a Série D. A gente já vem falando aí de oito clubes. Então, tirando aí os dois rebaixados, né, que serão rebaixados no Mineiro Módulo 1, faltam dois clubes só para ter calendário aí o ano todo, sendo que ainda tem a questão da Copa do Brasil, né? Que o clube classifica um ano para disputar no ano seguinte, então isso é muito bom para quem faz um futebol planejado, saber que aqueles clubes terão, de fato, jogos ao longo de todo o ano aí, podem se planejar melhor, se organizar melhor, né? E vem para cada competição cada vez mais forte. Eu falei sobre o feminino, nós temos Atlético e Cruzeiro na primeira e o Uberlândia acabou de se classificar para a terceira divisão, para a A3 do futebol brasileiro. Comentarista Alexandre Simões. Ô, presidente, boa tarde. A gente teve esse ano, né, uma novidade no Campeonato Mineiro, que acabou que Minas Gerais conseguiu ter a melhor final entre todos os estaduais, que foi a ideia do jogo único. Deu sorte também, porque foi uma final entre Atlético e Cruzeiro, e isso acabou dividindo o Mineirão ao meio, mas de toda forma, né, Minas Gerais teve a melhor final do futebol brasileiro, se tratando de campeonatos estaduais, na temporada 2022. Essa novidade, ela será mantida em 2023, claro, são os clubes que decidem, mas o Mineiro de 2023 já tem um desenho? Olha, Simões, sabe que tudo é definido no Conselho Técnico, né? E os clubes são soberanos. A Federação gostou muito da ideia da final única, do modelo, do que foi feito, né? Um clássico pacífico, depois de tanto tempo lá no Mineirão, a festa bonita, o espetáculo foi sensacional. Eu, inclusive, fiz uma apresentação disso lá em São Paulo, a nível nacional. Então, a Federação gosta muito desse modelo. Mas em que pese ela gostar, quem decide são os clubes. E você sabe que a federação funciona como um árbitro, né? Ela não é ela que determina o modelo do campeonato ou impõe as regras. Ela, no máximo, media ali os interesses que, na maioria das vezes, são conflitantes. Então, a gente tenta sempre obter um consenso. O que nós temos ouvido para esse ano de 2023, né? Claro, o arbitral será agora na segunda-feira, dia 24, é que há um desejo dos clubes, e parece haver um consenso em torno disso, em prol da diminuição do número de datas. E a diminuição do número de datas passa por uma reformulação de todo o campeonato. Então, não nos surpreenderia se na segunda-feira os clubes apresentassem um modelo completamente diferente. O que eu tenho ouvido é que muito provavelmente isso ocorrerá com a redução do número de datas, inclusive, já falo aqui até em primeira mão, pensando na possibilidade de um regional envolvendo Minas Gerais,
Rio Grande do Sul, Santa Catarina e Paraná. Existem conversas nesse sentido desde o término do Campeonato Mineiro de 22. A ideia vem evoluindo, vem ganhando cada vez mais adeptos. E Minas, então, os clubes mineiros, né, em contato com a federação, já, digamos assim, insinuaram que querem para 23 aprovar um modelo, que esse modelo comporte um torneio regional. Claro, não depende de Minas o regional sair ou não. Mas Minas quer estar preparado e bem posicionado para caso isso aconteça, os nossos clubes tenham plenas condições de poder aderir ao campeonato e disputar a competição. Edu Panzi. Um abraço, Adriano. Você até aguçou minha curiosidade agora, eu já tinha uma pergunta formulada, mas você falou para 23, já seria para o ano que vem? A ideia de Minas Gerais, né, as conversas que nós temos com os clubes é que em 23 Minas já esteja preparada para caso os demais estados também queiram fazer em 23, isso esteja pronto. Claro, Edu, isso depende também da participação da própria CBF, porque esse é um assunto que já foi discutido lá. A CBF sinalizou que ela quer participar por causa da questão da gestão de datas, da gestão de campeonatos, da gestão de torneios. Então, assim, há um anseio dos clubes, há a boa vontade das federações, há uma sinalização positiva por parte da CBF, mas nós ainda precisamos aí ligar todos os pontos e convergir todos os interesses para que, de fato, isso saia já em 23. Não sei se haverá tempo hábil, mas Minas Gerais quer estar preparado. As datas sempre são as maiores reclamações, principalmente dos grandes, né? Mas a minha outra pergunta seria, e os gramados? É a segunda maior reclamação, né, dos campeonatos estaduais, no Mineiro não é diferente. Tem algo diferente que a gente vá ver em relação aos gramados, principalmente em alguns estados do interior? Eu vou te responder e vou adicionar mais uma reclamação aí, que essa nunca passa em branco ano nenhum, que é a arbitragem. Ah, né? Essa também. Então é gramados e arbitragem. E em 22 a gente ouviu muito isso, então a federação buscou alternativas e para 23 nós queremos duas propostas caso os clubes aprovem. A primeira é que seja delegado à federação o direito de, um mês antes do início do campeonato, se a nossa vistoria detectar que aquele estádio ainda não está em condições aptas, será delegado poderes à federação para que ela cuide do estádio no prazo ali de 30 dias, sem que o clube possa usar o estádio, entendeu? O estádio vai ficar fechado, vai ser cedido para a federação para que ela faça tudo aquilo que precisa para cuidar do gramado. E aí sim entendemos que com 30 dias de trabalho, a empresa que nós já estamos em conversas aí no mercado, é possível sim que tenhamos um gramado num nível muito melhor do que aquele que nós temos visto nos últimos anos. Em relação à arbitragem, já antecipando aqui, a federação, depois de ter ouvido muito as críticas no ano passado, ela pretende esse ano propor para os clubes, caso eles queiram, que a gente faça o VAR em todas as partidas. E a federação, inclusive, vem com uma alternativa, inclusive financeira, para poder arcar com os custos do VAR, que é um custo muito elevado. Isso não foi possível ser feito nos últimos anos, porque, de fato, a gente vinha de uma pandemia e atingiria economicamente os clubes de uma maneira muito drástica, mas a federação se preparou para 23 e caso os clubes estejam dispostos, nós temos inclusive a solução para poder arcar com esses valores para que tenhamos aí VAR em todo o campeonato. Então esses dois pontos que seriam VAR, arbitragem e gramados, a federação está preparada para apresentar para os clubes essas alternativas se eles quiserem aprovar. Já pode contar a solução. Olha bem como é que é a situação de gramado. Eu trouxe a notícia, foi sábado aqui no Rádio Esporte. Depois de 42 anos, vão reformar o gramado do Ronaldão em Poços de Caldas. A gente tem que lembrar que... 42 anos. E nem sempre a culpa é do clube, né? Tem muito estádio, estádio que é municipal. No caso, ele é municipal, né? E é usado para treinamento, né? Sim. Vários dias. Existem vários problemas, cada cidade tem a sua particularidade, né? Mas às vezes os estádios são municipais, às vezes até são particulares, mas o clube precisa treinar lá porque não tem o CT adequado. Então, é uma conjuntura de fatores que acaba levando isso. E ainda tem a questão das chuvas nesse período, né? Que também influencia. Mas tem um detalhe. A federação vai propor aos clubes que entregue o estádio para que ela possa trabalhar o gramado. Né? E o clube que não quiser, como é que fica? Pois é, isso vai ser votado em conselho arbitral. Então, se a maioria quiser, ele não tem opção. Vai ser regra do campeonato. Se ele quiser jogar o campeonato, ele vai ter que se submeter a essa regra. É simples no seguinte sentido, em número de votos, mas os votos são qualificados, né? Uhum. É conforme a classificação no ano passado. Então, 50% mais um do peso dos votos é que vai determinar se iremos ou não aplicar essa regra no próximo campeonato. Adriano, você falou de um regional, né, que está em estudo já para 2023. Se não me engano, são 16 datas, né, para os estaduais.
17? 17, e Minas usa 14. 14. Usou 14 em 2022. É, então, sobrariam três datas, né? É. Para poder disputar o estadual e um regional, aí teria que enxugar bem mesmo, né? Porque teria que ser dentro dessas datas, né? Sim, a ideia, tá? As conversas que nós temos tido, pelo menos os quatro estados, é que sejam utilizados apenas aquelas 17 datas já fornecidas pela CBF. Então, o que nós pensamos é que cada estado fará ajustes pontuais para que possamos reduzir drasticamente esse número. É uma redução drástica mesmo. E o regional terá que ser disputado de uma forma um pouco mais enxuta, né, em jogos eliminatórios, mas nós entendemos que é sim possível. É possível conciliar as duas competições dentro dessas datas, lembrando que existem também aí algumas datas de escape que são da Copa do Brasil, porque a CBF ela bloqueia mais datas do que jogos. Então, né, o clube que às vezes joga numa data, libera outra. Então, caso a gente precise de uma ou duas datas além, é possível sim conseguir ajustar dentro do calendário que a gente já tem, sem ferir nenhuma outra competição. Ô, mano, eu fiquei curioso saber qual que é a solução do VAR que essa federação vai propor para os clubes. É. Surpresas para o arbitral. Essa daí eu não vou antecipar, não. Mas a federação tem sim uma solução do ponto de vista financeiro. Eu contaria com a ajuda dos clubes? Ou de patrocinador? Renda? Não, a princípio não. Seria mais no sentido de patrocinador. A federação tem hoje algumas propriedades que já são dela, que ela cede eventualmente para os clubes. A ideia é não ceder mais e a federação conseguir monetizar em cima dessas propriedades que já são dela mesmo. Então, por isso, a gente quer saber se os clubes querem ou não. Porque eles podem dizer o seguinte, não, a gente não quer, a gente entende que aqui é mais importante que a gente mantenha as propriedades e tenha uma receita, mas para a federação, o que o clube consegue oferir de receita em contrapartida com o que haverá de benefício, né? Claro, gente, lembrando que o VAR não é a solução dos problemas da arbitragem. Ajuda, a gente vê, né? Série A, Série B, né, que tem VAR e que ainda existem problemas, mas a federação entende que o VAR ele auxilia a minimizar. O que a gente viu no último campeonato, infelizmente, foram alguns lances que a federação entende que eles não ocorreriam com o VAR. Teríamos lances polêmicos? Da mesma forma, mas o número, a frequência, o volume seriam reduzidos caso a gente pudesse ter tecnologia agora, VAR em Adriano, todo jogo. Na semifinal do ano passado, a Caldense não exerceu o mando de campo por causa da questão de homologação de VAR, que ela não quis, né? E o Atlético teve que jogar contra o Cruzeiro no Mineirão, né? Porque o estádio dele também não tinha condição de receber o VAR. Como que vai ser tratado isso? Os estádios dos 12 clubes do módulo 1, eles têm condição de ter a homologação do VAR? Ou vai ter time que vai ter que procurar outro lugar? Ou vai ter que construir alguma estrutura? E isso quem vai bancar? É a federação? É o próprio clube que vai ter que adaptar o seu estádio a receber o VAR? Excelente pergunta. O que que acontece, Simões? A federação tem conversado com três empresas. Dessas três, duas disseram que são capazes de fazer o VAR nos estádios que nós temos hoje. Um ou outro, um ou dois, apresentam dificuldades maiores, mas é possível sim fazer o VAR lá, caso seja estabelecida uma estrutura provisória ali só para o próprio Campeonato Mineiro. E tem a terceira empresa, que na verdade tecnicamente é a melhor, que ela está realizando as vistorias, todas vão ser realizadas antes do Conselho Técnico, e nós vamos abrir essas informações para os clubes, dizendo, olha, tem aqui dois ou três estádios que não tem condições, pode sim ser providenciada a estrutura, a federação está disposta a auxiliar o clube, talvez não 100%, mas a dar um auxílio para o clube para que ele possa viabilizar lá, ou se o clube preferir mandar numa outra cidade próxima, isso também é uma opção. Mas assim, 85% dos nossos estádios, com certeza, eles têm estrutura adequada já para poder receber o VAR. Adriano, a gente viu cenas de selvageria ontem nos campos pelo Brasil. Isso é uma preocupação da federação para que, no caso, o Campeonato Mineiro do ano que vem? Olha, Romano, sempre uma preocupação, né? A federação, ela existe para atender aí os interesses dos clubes, mas ela sabe que ela, enquanto organizadora, ela tem que zelar aí pela segurança nos espetáculos, né? Minas, nós não temos vivenciado episódios assim no Campeonato Mineiro nos últimos anos, não tivemos nada nesse sentido. Inclusive, conseguimos fazer um clássico, né, meio a meio, dividido, sem incidentes. Então, eu digo que a federação, ela conta com uma ajuda muito importante em Minas Gerais, que muitos estados não têm, que é a Polícia Militar. Aqui a Polícia Militar realiza um trabalho de inteligência,
e um trabalho de presença e repressão nos jogos muito importante. Talvez por isso não tenhamos tantos incidentes. Mas a gente acompanha Brasil afora, né? Às vezes até na própria região sul aí, recentemente a gente teve vários episódios. Então, isso nos preocupa muito. E o que a federação faz é estar em constante diálogo com a Polícia Militar e seguir sempre as orientações da própria Polícia Militar para cada jogo. Eu não sei se todos os torcedores sabem, mas antes de cada partida é realizada uma reunião prévia. Não só com a Polícia Militar, mas também com a Polícia Civil, aqui em Belo Horizonte, no caso é a BH Trans, né? Mas cada cidade tem o seu órgão de trânsito ali. É feita uma reunião justamente para tentar prevenir e evitar incidentes no dia do jogo, né? Claro. Adriano, pena que o nosso tempo está terminando. Eu quero te agradecer a gentileza de vir aqui em Itatiaia, de esclarecer vários pontos, de revelar coisas que a gente não sabia, né? Novidades aí. Nós vamos ficar na cola sobre essa situação do VAR. Você deixou o jornalista curioso. Obrigado, e as portas estão sempre abertas para a federação e para você. Eu é que agradeço o convite. É sempre uma honra e um prazer estar aqui com vocês. Tenho certeza que os torcedores que gostam aí de uma certa novidade terão boas surpresas na segunda-feira no nosso arbitral. E espero que tenhamos um campeonato em 23 ainda mais apimentado, ainda mais disputado e com nível de futebol aí cada vez maior. E o show do intervalo da final já foi pagode, que seja rock esse ano. Viu, Léo? Um abraço. Que possa ser um rock aí.